faz uma boa revisão teórica, apresenta alguns poucos estudos que avaliam colchicina. É uma medicação que a gente na dermatologia usa há muito tempo, né? A gente fala, se tem infiltração de neutrófilo, possibilidade colchicina. E é uma medicação que o pessoal da reumato usa bastante tempo, por causa de gota. E eu não sei se você sabe, Omar, talvez seja um anti-inflamatório de uso mais antigo da história, você sabia disso? Não. Porque colchicina vem de uma planta, colchicinum, outunum, sei lá como é que fala. O Omar é que é um homem das palavras, depois ele vai aprender qual é a palavra certa, ele repete aqui, ele fala em latim tudo para vocês. Mas o uso da colchicina, ele é usado como erva medicinal dessa planta desde 1500 a.C., como anti-inflamatório. Então, isso é interessante. É possível até que quadros de gota fossem tratados. Eu não sei se tinha muita gota antigamente, não tenho a menor ideia. Não é uma doença que eu estudo. Mas essa é uma medicação anti-inflamatória, talvez um anti-inflamatório de uso assim, mais antigo da história, fitoterápico. E aí eu gosto desses exemplos, porque é muito comum, né, as pessoas falarem assim: ah, isso é natural, isso vem da planta. Meu amigo, tudo é natural, é químico. O que importa é a reação e o que essa reação faz. Então, Verdade. você dizer que é natural como sinônimo de que vai ser uma coisa inócua, que vai ser uma coisa tranquila e que não vai dar problema, ledo É engano. furado. É, a cloroquina vem de plantas também, né? Cocaína também, Cocaína também, isso maconha, aí. tudo vem de É. planta.